Ó, menininho lindo. Pega e leve. Pega e leve comigo. Pega e leve. Pega e leve comigo. Vocês não param de brincar, não é? É o tempo todo assim vocês dois, né? Um amor retado. Vamos ver assim, estão brigando, mas estão brincando, né? Tchau, linda. Vai lá ver aquele cachorro ali. Aquele cachorro ali você nunca viu em sua vida. Esses dois aqui só ficam assim, brincando. Oi? É pra você. Aí não dá pra mim não. Barato. É, quanto é que é? 1.500 cada. 1.500 cada? É muito bonito, mas o preço é mais bonito ainda. Aqui é pra quem pode. Quase que papai? 3 mil. Aqui é pra quem pode, não é pra quem quer. Vem cá, vem. Kiu, kiu. Vem cá, vem. Ué? Kiu, kiu. É mole, velho. Será que aqui reproduz em cativeiro? Aí vale a pena. Aí pra Bruno é mais vantagem ele botar pra reproduzir do que vender. É. Ai! Pegue leve, rapaz. Ficou nervoso? Quando a menina passa, a desgraça do vento passando dentro da minha cabeça da calça.